A história de Davi e Golias é uma narrativa bíblica muito conhecida, que relata o confronto épico entre um jovem pastor chamado Davi e um gigante guerreiro chamado Golias. Esse relato possui significado simbólico e moral, e tem sido uma fonte de inspiração para muitas pessoas ao longo dos séculos. Neste texto, exploraremos a história de Davi e Golias, analisando seu contexto histórico, desenvolvimento da trama e a mensagem transmitida por essa história icônica. A história de Davi e Golias é encontrada no livro de Samuel, no Antigo Testamento da Bíblia. Ela se passa em uma época em que o povo de Israel estava em guerra com os filisteus, uma nação vizinha. Golias, um guerreiro filisteu de tamanho gigantesco e grande força, desafiou o exército de Israel a enviar um representante para lutar em combate singular. Esse desafio causou temor e desânimo no exército israelita, pois ninguém se sentia capaz de enfrentar o gigante. No entanto, Davi, um jovem pastor, foi enviado por seu pai para levar mantimentos aos seus irmãos que estavam no campo de batalha. Ao chegar lá e ouvir o desafio de Golias, Davi se ofereceu para lutar contra ele, confiando em Deus e em sua habilidade com a funda. O rei Saul relutantemente concordou em permitir que Davi enfrentasse o gigante. Apesar de sua aparência frágil e de estar desarmado, Davi acertou uma pedra com sua funda na testa de Golias, derrubando-o e matando-o. A vitória de Davi sobre o gigante filisteu foi um momento crucial na história de Israel e se tornou um símbolo de coragem, fé e confiança em Deus. A história de Davi e Golias é muito mais do que um simples conto sobre um combate singular. Ela é uma lição sobre coragem, determinação e confiança em tempos difíceis. Davi, um jovem aparentemente insignificante, superou um desafio aparentemente insuperável através da fé e habilidade que Deus lhe havia dado. Essa história nos ensina que, independentemente de nossa condição ou das circunstâncias que enfrentamos, podemos superar obstáculos se tivermos coragem e confiarmos em nossas habilidades, bem como em uma força maior. Ela nos lembra que o tamanho físico ou a aparência não determinam o resultado final, mas sim a nossa atitude e fé. Davi e Golias se tornaram um símbolo de esperança e superação, mostrando que até mesmo os mais fracos e desfavorecidos podem alcançar a vitória quando estão do lado da justiça e confiam em Deus. Essa história continua a inspirar pessoas de todas as idades e origens, lembrando-nos de que não devemos nos deixar intimidar pelos desafios, mas sim enfrentá-los com coragem e fé.